Então, fala galera, começando aqui com mais uma escalação do jogo Internacional e Grêmio. Que jogo, hein? Grenal. Aí sim, 21 e 30 minutos, esse jogo vai acontecer hoje. E promete, que jogão, hein? Vou estar acompanhando aí, galera. Ó, vou estar falando a escalação para vocês aqui do Internacional, a formação que o Coudet aprontou para hoje aí, para encarar o Grêmio. Vamos lá então, Marcelo Lomba vem pro gol, o Zé Gabriel como back central, o quarto zagueiro aqui é o Victor Cuesta, o lateral direito é o Saraiva, o lateral esquerdo é o Wendel, Rodrigo Lindoso é o volante aqui. Agora no meio de campo, uma linha de três é o Praxedes, que faz aqui a linha de três, é com o Bosquilha e o Nonato aqui na esquerda. O Thiago Galhardo é o atacante junto com o Abel Hernández aqui, beleza? Esse é o time do Internacional, montado aí por uma formação pelo Coudet para encarar o Grêmio. Vou estar falando para vocês agora a escalação do Grêmio que o Renato Gaúcho aprontou para hoje. Vamos lá então, Vanderlei vem para o gol, Rodrigues vem com o back central, o quarto zagueiro é o Kannemann e o lateral direito é o Victor Ferraz. O Diego Barbosa é o lateral esquerdo. Agora o volante aqui é o Lucas Silva. No meio de campo vem o Darlan e o Matheus Henrique, que vai estar fazendo a ligação com o Alisson aqui na direita e o Pepe aqui na esquerda. O PP vai jogar aqui na esquerda, o Diego Souza como centroavante aqui. Esse é o time do Renato Gaúcho, bem montado aí para o jogo de hoje, para encarar o Internacional aí, beleza? Às 21h30, beleza? Pela Libertadores, que jogão, hein? Vai ser um jogão aí para ninguém botar defeito. Lembrando, rapaziada, que o Internacional aí tá com 7 pontos no grupo E, certo? Em primeiro lugar aí, ó. Tá bem montado aí, bem colocado na posição do E, né? Grupo E. Agora o Renato Gaúcho, o time dele aí, né? O Grêmio vem com 4 pontos só, rapaziada. Em segundo lugar. O Internacional tem a chance de afundar aí o Grêmio hoje. Lembrando que ultimamente nos jogos que o Grêmio, entre Grenal, o Grêmio sempre vem se dando bem aí, ganhando os jogos. E hoje é a chance do Internacional estar mudando a história, mudando a situação em cima do Grêmio aí. Se ganhar hoje, ganha bem, afunda o Grêmio então. Bom, é o seguinte, rapaz, eu vou ficando por aqui, deixa o like para nós aí, vamos que vamos, até a próxima aí.